Bom dia, galera. Aqui quem fala é o Nino Ferreira e esse é o canal Seja um Criador Melhor. Ontem eu postei um vídeo da minha galinhazinha com os pintinhos e disse que tinha mais ninhada para nascer. Aí aqui, ó, agora começou a nascer. Olha que bacana. É só eu falar, como aqui eu não tenho o costume de contar os dias, eu gosto de pegar na surpresa. Aí eu vim agora tratar dos bichos. Agora são 8 horas da manhã. Olha que bacaninha. Tá nascendo bastante, ó. Tem alguns ovos que eu vou retirar. Só pra dar mais espaço pra eles. Esse é um dos ovos azuis também. Tem uns que tá trincado aqui, ó. Nossa, que beleza! Muito bom acordar e ter essa surpresinha no nosso criatório, né? Aqui do ovinho azul. Essa galinhazinha aqui era do amigo Maico. Bem que ele falou que ela é muito boa pra chocar. Muito boa. Tem vários. Ai, que beleza, olha. Só coisa boa. Ao sul, tudo aí. Os caneludão, tem os caneludinhos. Coisa boa, coisa linda. Só maravilha. Vamos ver. Olha que belezura. Olha o tamanhozinho da canela dele, gente. Olha que lindeza. Vamos ver esse cinzão aqui. Olha que bonitaço, cara. Olha. Que chique. Olha que lindo. Vamos ver aqui. Tem uns ali que tá secando, não gosto de mexer muito não, mas eu tive que fazer esse vídeo pra vocês verem. Olha aqui, que canelinha. Olha aqui, olha que lindeza. Que maravilha, bom demais. Então, vamos ver esse amarelinho aqui que eu não... Oh, olha só o tamanhozinho da canela. Olha que coisa linda. Chique, chique. Mais uns outros aqui. Vamos ver esse amarelão aqui. Olha o amarelão. Amarelão lindo. Os pintinhos que nascem aqui são muito bonitos. Tá? Muito bonito mesmo. Independente se é grande, se é pequeno. Mas é uns bichinhos muito bonitos. Mais uns ovos ali que a gente vai ficar aqui na guarda. E aqui em Juiz de Fora tá fazendo um frio tremendo. Eles vão ficar aqui mais uns dias. Não vou tirar eles hoje daqui. Até que esses ovos aqui terminem de eclodir. Aqui, ó, tem mais um trincado aqui. Não sei se vai dar pra ver. Aqui tá trincado. Estou até sentindo o pintinho bater aqui. Não sei se esse daqui. Esse aqui ainda não trincou. Porque teve uns ovos aqui que eu coloquei atrasados. Pode ser isso. Aqui, ó. Tem aqui também mais um que tá trincado. Esperar. É isso aí, galera. Isso aqui foi mais um pouquinho da nossa criação do dia a dia. Assim que tiver tudo pronto, estarei postando um outro vídeo para estar mostrando ele melhor. Beleza? Muito obrigado pela sua atenção e tenha um bom dia. Valeu!